Uma das coisas muito tradicionais de um bom gaúcho, como todos sabem, é o churrasco. O gaúcho é aquele que se destaca na qualidade da carne, principalmente naquele sabor e o dom de transformar a carne naquele almoço, naquele jantar muito apetitoso. E quando a gente fala em churrasco, nós também temos que lembrar aqui deste nosso amigo gaúcho aqui, que ele trabalha com carne, com churrasco há muitos anos, e eu não tenho dúvida que ele faz churrasco até de olho fechado, não é? É, legal. Então, o bom churrasco, para começar, a gente precisa ter uma boa carne e um pouquinho de experiência, que nem eu já tenho, né? Uns quase 20 e poucos anos por aí, quase 30, acredito eu, sempre assando carne. Além dos tempos com em família, aí trabalhei bastante tempo no churrascaria e viemos trabalhando até hoje. Mas, dizendo do bom churrasco, tem vários fatores, né? Mas o principal é a carne. Precisa ser uma carne com boa qualidade. Porque o churrasco dá de todas as carnes praticamente do boi. Só que diferenciamos o jeito do espetar e a forma da brasa, o jeito de fazer. Inclusive, existem diversos tipos. Exemplo, o churrasco de grelha, o churrasco de espeto e esse hoje que a população vai nos acompanhar, que é o tradicionalíssimo costelão a fogo de chão. Justamente. Quando é uma carne específica, vamos fazer um churrasco na grelha. Por que não? Faz na grelha. Se é uma espessura de carne mais grossa, podemos fazer um costelão grelhado. Também dá certo. Esse aqui é o tradicional costela fogo de chão. Como nós não estamos em tantas pessoas, estamos aí umas 9, 10 pessoas, né? Então acredito que nós vamos se sair bem aqui com 9 quilos de carne também. Essa costela aqui foi um presente da família Basílio, do Coroado Supermercados. E olha só a beleza destas costelas. E agora nós queríamos que o senhor explicasse um pouco para a população, um pouco de como escolher uma carne e falasse um pouco sobre essa carne aqui. Sobre essa, a gente tirou da embalagem aqui. Para começar, existe um capricho muito grande lá do pessoal na questão da limpeza da carne. Então você pode ver aqui que foi tirada aquelas, né? A limpinha a carne, tá o osso, tá a carne. E a espessura da costela, a espessura dela, né? É uma costela que, aqui ó, a espessura dela. Então quando você comprar uma costela, você procura a espessura, a gordura, tipo essa gordurinha aqui. Com a exceção de não ter muito gorda demais, que aí você perde bastante, né? Não, essa aqui tá de excelente. Ó, a espessura de gordura, não tanto, mas. E tipo assim, a maciez da carne a gente já nota no pegar. E nota também, com o tempo de experiência, na hora que você bate o olho nela. Né? Vamos falar assim, mais o português correto. Você olhou uma costela lá, as ripas, tipo assim, fininha, uma carne bem escura, alguma coisa parecida ali, né? Mais para preta do que, né? Não tem essa consistência aqui, ó, vermelhadinha, uma gordura branca costuma ser sempre já de procedência uma carne macia e não tem, a gente nota, né? Então, Então, a cor da carne identifica e eu tenho escolhido assim. Mas veio com aquela costela mais escura, uma carne escura, já significa para mim que é de boi mais velho, alguma coisa parecida. Então essa aqui nós escolhemos muito bem. 100%. E o pessoal que trabalhou com ela também, que eu estava mostrando aqui, porque a gente precisa ter consigo também no bom churrasco uma boa limpeza da carne. Em alguns lugares, né? Não parece que não dão essa assistência total. Uma limpeza, que é tirado, né, nervo, um sebo, uma coisa ou outra, que a gordura é uma coisa e a sebo é outra, né? E está muito bem limpinho, então de parabéns pro pessoal que. Aqui, ó. O pessoal lá tá de parabéns, quem mexeu com essa carne pode notar aqui que tá, né? E vamos ver o que acontece depois de assada, né? Porque aqui, né, acredito que já tá bom, né?
Ela vai pegar agora 5 horas e meia de fogo. Nós vamos lá para 1 hora e meia. É, 8 horas agora, né? Umas 5 horas e meia, 6 horas de fogo. Necessariamente, uma costela dessa não, até não precisa todo esse tempo. Ela, né? Mas, para que faça dentro do processo normal do tempo, a gente vai adequar o fogo depois, como a costela, se fosse a costela inteira, costela fogo de chão. É, a gente vai fazer ela no sistema fogo de chão, assim. E daqui a pouquinho nós mostramos os detalhes. Então, para você que está querendo fazer o seu churrasco, está precisando comprar a sua carne, carne de qualidade, mesmo sem muito conhecimento, pegue seu veículo, vá até o Coroado Supermercado, porque lá você vai encontrar carnes com muita qualidade e com certeza o seu churrasco em família está muito bem garantido. Vocês vão acompanhar conosco um pouco de como se tempera e como se produz o tradicionalíssimo costelão a fogo de chão. Agora, uma coisa também que destaca muito o sabor da carne do gaúcho é o tempero. Existe um tempero especial? Não existe? É somente o amor? O que que acontece? A princípio, o amor, o carinho pelas coisas que a gente faz sempre valoriza muito em termos de qualidade. Isso valoriza mesmo. Mas tem o chamado gosto. Então, tem pessoas que apreciam. Eu faço também o jeito que o modo que as pessoas me pediram. A gente faz. O meu de preparar, eu gosto do tempero. Tempero que eu mesmo trabalho com ele. A gente coloca o alho, não pode ficar churrasco, para mim tem que ter o alho, né? O sal, pode ser o sal fino, pode ser o sal grosso, pode ser, né? O alho, pimenta eu não uso, porque nem para todos faz bem a pimenta, sabe disso, né? Então é a gosto. Então eu não coloco. E daí aqui vai folha de louro. Uma costela tem que ter folha de louro. E há um segredinho que você que está nos assistindo, tenha certeza que num costelão inteiro vai 3 folhas de louro. Não precisa mais do que isso. Nem menos. 3 folhas de louro por costelão inteiro. Mas qual é esse segredo e por que disso? Ele dá um sabor muito... É aquele negócio de quem quer mais, quer mais, quer mais. Ele é fantástico. Daí eu tenho comprado agora, os mercados estão vendendo ele em pó, né? A folha de louro. Aí eu coloco um pacotinho dentro de 1 quilo. E tempero. Quando acaba esse, faço outro e tal. Então, esse daí. E os outros temperos a gosto, que nem a salsinha, a cebolinha, isso tudo da vida vai... Aí você tempera de flecha que ninguém deixa de ser usado. Então, um pouquinho de cada. Aí forma assim. Quanto à quantia de sal, por exemplo, nós temos aqui, você falou 9 quilos, né? 4,5 quilos mais ou menos cada um. Então, eu uso 1 quilo de uma colher por quilo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aí você fala, mas é o suficiente? Exatamente. Quando você tiver uma base da quantia de carne que você tem, serve para outras carnes também. O sal, 1 colher de base por quilo. Você não entendeu? E aqui no caso é o sal temperado produzido pelo senhor. Mas se for o sal grosso, a mesma coisa? Mesma coisa. A questão do sal grosso, você pode usar mais. A questão do sal grosso que eu tenho assim feito, é o seguinte, você coloca o sal na hora que o fogo está pronto e a brasa já está pronta. Aí você coloca, porque aí o sal vai penetrar aquela quantia que realmente a carne precisa. Não vai entrar sal a mais, não vai ficar salgado o teu churrasco. Mas suponhamos que você não fez nem o fogo e vai e joga o sal em cima. Pode crer que ela vai ficar salgada, porque aí ela sai do sistema do sal. O sal você pode até quase cobrir a carne de sal, grosso. Mas desde que você pegue, tem já a brasa pronta, prepare ele e leve ao fogo na hora que você colocou o sal. Aí, isso aí vai ficar só, aquela quantia vai penetrar só a quantia necessária. Então vamos agora colocar no espeto, né? Porque a proposta aqui já tá muito boa. Não, vai ficar excelente. Aí como a gente vai bater o espeto, então... Um segredinho que a gente usa um pouquinho de óleo, né?
pode ser qualquer óleo, claro, óleo de... na carne, para que esse óleo segure um pouquinho mais o, na hora lá de da gente bater o espeto, não cair o sal da carne, né? Porque senão eu coloco aqui, bate lá, cai, né? E daí com um pouquinho de óleo assim, pode ver que é pouquinha coisa. A gente tem essa certeza de que ele não vai cair. Muitas pessoas têm medo quando preparam esses tipos de carne, que é a questão do sal realmente. Por ser uma carne grossa, não é? E só jogar superficialmente, as pessoas acabam ficando meio restritas aí. É, porque, tipo assim, se você é muito... Tem vários tipos de churrasco, né? Você pode deixar uma carne temperada de um dia para o outro, tal, né? Agora, quando faz ele assim na hora... É, que nem a gente vai bater o espeto lá, depois daí se colocar... Eu já quero levar ele pronto para lá, já, né? Então, aí botando um pouquinho de óleo, mas coisinha mínima, não é? Aqui não tem uma colher para as duas. É, aí ele cola mais, pega melhor, né? E o senhor comentou também a questão de tempo de fogo. Isso também é algo que as pessoas devem se atentar. Como que as pessoas conseguem entender... Quanto tempo que a costela precisa ficar no fogo? No espeto, no geral, com brasa, o outro churrasco, uma costela é 2 horas e meia de fogo. Não, se você acelerar, não vai dar aquela qualidade que você pode adquirir com ela, maciez e tudo. Se você deixar mais devagar, é onde você vai adquirir mais maciez na carne. Porque ela precisa um tempo. Assando sempre com o osso para o lado do fogo, da brasa. Porque aí o osso ajuda o cozimento da carne. No caso aqui, nós não vamos utilizar o papel alumínio. Não. Porque é a fogo de chão. Mas e quando utilizasse o papel alumínio? Tem também a quantia de voltas correta? 4 voltas. Eu tenho usado 4 voltas e 1 hora e meia a 2 horas no papel. Depois tu tira para dar aquela, né, enxugar ela e dar aquela tostadinha a mais. Caso use papel alumínio, temos que lembrar que sempre no fogo alto. Sim, pode jogar na lavareda, sem problema, com 4 voltas. Aí, ó, vocês estão acompanhando neste momento, olha só a beleza dessa carne do Coroado Supermercado, que hoje vai fazer parte também deste churrasco mais que especial, neste 20 de setembro, que é o Dia do Gaúcho, um dia tradicional, onde muitos param para refletir e lembrar também dessa tradição, que é uma tradição muito conhecida nacionalmente e internacionalmente. E como vocês podem ver aí, a carne já está toda coberta de sal, um processo esse, feito com muito amor, com muito carinho e com certeza também muita experiência. Agora, esse espeto também é diferente. É, ele é já é feito próprio para pôr no chão, né? Então, já concretizando a costela fogo de chão. Tem vários tipos de espeto. Tem uns espetos que tem um bracete em cima com um ferro só. Você pendura a costela, também funciona. Esse aqui a gente vai apertar ele depois, né? Já vamos pôr por aqui. E... Existe algum segredo para espetar também ou só colocar? Não, existe ela ficar firme, né? Firme, bem reto para não ficar aquele negócio... Mas aqui não tem muita... Isso. Aí ele prende, né? Aqui nós faz uma amarração. Preferência um cadeado para que ninguém pegue. Estamos cadeando então aqui. E logo o processo do fogo. E aí depois vamos tomar mate, né? Aquele chimarrão gostoso que tá ali. E agora você viu, né? Incrementou a... tem mais a garrafa também que a gente usa. Fica bom. Estela no fogo, depois gaita, violão.
Mas hoje nós estamos... E parabéns aí para o pessoal do sul aqui, principalmente aqui da região Juína, que é até onde o programa alcança, né? O nosso abraço e um carinho especial para todos os gaúchos, Dia do Gaúcho, e aos tradicionalistas e às pessoas que admiram a tradição. Que a tradição gaúcha não é só nato do gaúcho que nasceu no sul, tem aqueles que adotam e gostam da tradição. Então são tradicionalistas também. O nosso abraço, nosso carinho. Vamos ver o que, que acontece daqui a pouco. E quem adota a tradição vive muito bem, né? É, 100% bom. E vocês podem ver que o gaúcho aqui, ele nem é gremista, sabe? Ele nem é gremista. Até a térmica, eu tô achando que o segredo de tudo é ser torcedor do Grêmio. É, não dá pra falar muito, né? É um segredinho, sei lá, né? Mas é modesta parte, vamos concordar, porque pro outro lado, sei lá, não dá certo. Vamos ensinar agora. Eu torço pros dois, vamos brincar um pouco também, né? Faz parte. Eu torço pros dois. Eu sou nato. É, tradicionalista, eu torço para os dois. Torço para o Inter e para o Grêmio. Só que com uma diferença. Me desculpe os colorados. Eu torço para o Inter perder e para o Grêmio ganhar. Gostei dessa dica. Gostei dessa dica. Agora, com essa dica especial, nós vamos ensinar a vocês como que se faz o fogo para colocar esse tradicionalismo costelão aí no chão e, com certeza, nós podermos saborear e, assim como o Gaúcho falou, tomar um bom chimarrão e ouvir uma boa música. Quem sou, olhe para o céu azul, ergue-te junto comigo, viva o Rio Grande do Sul. O lenço me identifica, fala minha procedência, das províncias de São Pedro, padroeiro da querência. O meu Rio Grande canta em cantos mil, disposto a tudo pelo Brasil. Querência amada dos parreirais, da uva vem o vinho, do povo vem o carinho, vontade no pé de Borgios de Medeiros, terra de Getúlio Vargas, presidente brasileiro. Eu sou da mesma vertente, que Deus saúde me mande. Eu posso saber muitos anos o céu azul do Rio Grande. Te quero tanto, Torreão Gaúcho, Torreão Fortinho. Te dou luxo, querência amada, pra mim sincera, nos braços que me puxa, da linda mulher gaúcha, beleza da minha terra. Assim, o Rio Grande é bem maior, mas cabe dentro de mim. Sou da geração mais nova, poeta bem macho e guapo. A minhas veias escorrem o sangue herói de farrapo. Deus é gaúcho, história em bando, foi maragato. Vou chegando, querência amada, meu céu de anil,
grande e gigante, mais uma estrela brilhante na bandeira do Brasil. Deus é gaúcho, desporimbando, foi maragato, ou foi chivando, querência amada, meu céu de adeus. Este Rio grande e gigante, mais uma estrela brilhante na bandeira do Brasil. Gaúcho, agora nós vamos estar escolhendo o espaço para se fazer o costelão, correto? Aqui na chácara o senhor é privilegiado, que possui um espaço muito grande, rodeado da natureza. Mas como que as pessoas devem escolher o local ideal dentro de seu quintal ou no local onde for fazer o costelão, para que faça um costelão bem feito e também respeite todas aí as regras? É, via de regra de jogo, cuidar da natureza. Qualquer um pé de planta que você faz um fogo queima, não pode ser feito isso, né? Nós temos essa árvore aqui, o pé de manga, né? Onde a gente se reúne com a família e tal. Se você queimar uma folhinha dela, já vai dar dó, né? Porque a natureza é fantástica. Aí eu tenho pensado em fazer ele por aqui, né? Que daí não atrapalha. E nada, ó, fiz até uma proteção lá para o pezinho que a gente mudou agora há pouco lá. É, fizemos ele por aqui. Não vai a fumaça lá para lá e um lugar onde o vento vem por ali não atrapalhe. Como que nós vamos montar o fogo? É aquele sistema de círculo? Como que o senhor costuma fazer? Fizemos um fogo de um lado, outro de outro. E aí, conforme precisa, a gente vai alterando o fogo, colocando mais lenha, né? E é moderamente, é 5 horas e pouco por aí, você vai ver que vai dar certo. E só para o pessoal ter noção, mais ou menos, como que é a distância do fogo e por que fazer de um lado e outro e não aquele sistema de circo? O sistema de circo, para mim, ele funciona também. Só que eu acho uma queima de lenha a mais desnecessária. Porque nós vamos precisar de tempo para que essa costela fique do jeito que nós queremos que ela fique. Que é, além da maciez dela já na escolha, ela tem a propriedade com o fogo de longe, assando devagar, ficar, né, macia mesmo. Então eu dou um passo, por exemplo, aqui eu vou pôr o espeto, dou um passo para o lado de lá e um passo para o lado de cá e marco os dois fogos mais ou menos de 40, 50 centímetros. E aí, se eu fizesse um círculo, seria um círculo de fogo, onde nós estaríamos usando mais dois, três tantos de lenha a mais do que com esses dois. E aí, propriamente dito, vai assar os dois lados igual, né? Entendeu? Então aqui nós vamos pôr ela, por aqui, e aí dou um passo, ó, um passo aqui, vou marcar para pôr a lenha, daqui para cá. O outro passo para pôr. Iniciamos o quantidade de lenha. Tem uma quantidade específica ou é de acordo aí com o tempo de assar? É, na realidade, depois de tantas, eu já fiz umas quantas, né? É, numa soma total vai quase um cúbico de lenha por costela. Só que se colocar duas costelas ou três, praticamente a lenha quase que é a mesma. Mas pelo tempo de duração, né? Não tem assim uma quantidade, mas vai um pouquinho bom. Agora outro enigma muito grande da população é o acender o fogo, não é? É. Ah, isso aí não tem segredo não, né? A gente põe um papelzinho, põe um óleo, tal, pega ali fogo. E daqui a pouquinho nós vamos mostrar um outro segredo que ele costuma usar para acender o fogo aqui, que aqui é diferenciado, não é? Gaúcho, agora o porquê desse óleo? É para a gente conseguir fazer o fogo sem passar raiva.
É um outro segredo. É um outro segredinho. Você coloca um pouquinho de óleo, né? Muitos usam álcool, gasolina. É muito perigoso, né? O óleo combustível, né? Não tem esse perigo e te favorece acender o fogo. Agora, o outro segredo eles vão ver já. Esse não conta. Ah, sim. Ah, esse não dá pra contar, né? Esse vai ter que mostrar. Não tem como. Daqui a pouquinho vocês vão ver o segredo que ele usa aqui pra acender o fogo. Diz que é batata. É batata e o fogo tá aceso. Ele vai lá buscar o costelão e daqui a pouquinho nós vamos mostrar pra você aí como que ele usa pra acender o fogo. Existe também um cuidado muito grande para que fique certo fixo no chão, não é? É. Aqui ela tem que ficar firmezinha, porque... Isso, deu uma mão aí. Nós vamos bater esse negócio ali. Aquilo que eu falei anteriormente lá. Se a gente... com o óleo, facilita de não sair o tempero. Porque trazer ela, temperar aqui, fica mais difícil, né? Então, mas com um jeitinho, aquele carinho especial, tudo dá certo, né? Exatamente. É aqui onde você desconta a raiva da carrega da lenha, né? É, agora nós vamos acender o fogo. Você vai ficar desse lado e tu vai cruzar pra cá, pra você ver como é que a gente tá acendendo o fogo. Aí o... É riscar o binga ele. Você vai ver. Mas você precisa também da ajuda de um junto, né? É, precisa, não, mas já tá na área, né? É. É esse que tá rodeando aqui atrás? É ele mesmo. Então, vamos, cara. Cale fogo, então. Aqui não tem erro. Vamos aqui. Deixa eu ver aqui. Qual que é o segredo? O segredo, olha, quer ver? Abre a gaita, Demar! Aí, é que eu dou valor, hein? Ah, esse que é o segredo pra pegar o fogo? Esse é o segredo. Olha. Chega, pula. Aí, ó. Você tá vendo? Ó, não tem erro, olha lá. Ó, agora mostra o caldeiro, hein? Agora não corre risco de não acender. Agora. Aê! Legal! Acendeu. Então, acendeu, agora não apaga mais. Não. Esse é o segredo. Vocês acompanharam aqui um pouco do segredo do nosso amigo gaúcho para acender. O costelão já está aqui. O calor, para ser sincero, já está chegando. E agora é só ter paciência no processo. É. A manutenção do fogo e um pouquinho de cuidado, que você não pode desligar se, por exemplo, agora o clima tá 10 para isso, que não está ventando. Tipo um ventinho razoavelmente que não atrapalha. Mas se for um vento muito forte, ele costuma jogar a lavareda daquele lado. Então a gente tem que vir aqui dar uma retiradinha no fogo. Fora disso, a distância do fogo entre a costela perfeitamente é isso. Não precisa, né? E não precisamos se preocupar também, porque o cozimento da carne, ela é devagarinho mesmo. Ele não pode ser acelerado. Então a gente vai manter esse fogo aqui. E lá por 1h da tarde nós conversa. 1h da tarde? É, mais ou menos. E nós temos agora 8h30. É 9h, vamos falar, né? 9, 10, 11, 12, 1. 4h e pouco, é 5h. E o que nós vamos fazer para passar esse tempo? É, aí para interter e ver a costela assar, nós vamos para um gaitaço já já. Já? É, já já nós aí. Então nós vamos agora num breve intervalo comercial e já volto com o gaitaço. Justamente, peguemos firme. Ha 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 ha!